Olá, graça e paz. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente o horário que você estará assistindo a este vídeo ou ouvindo a este áudio, mas eu creio poderosamente que há de edificar a sua vida, há de te aproximar de Deus neste atual momento no qual estamos vivendo. Um tempo da adversidade, um tempo para reconhecermos os nossos erros, pecados, as nossas discórdias. Mas é um tempo em que podemos afirmar que Deus está nos concedendo para o novo avivamento. A vida parece ter saído do controle, não é verdade? Mas eu gostaria que você agora prestasse atenção na mensagem que eu trago hoje para a sua vida. Lembre-se destas três coisas. 400 anos foi o quanto os israelitas esperaram para que Deus os livrasse da escravidão. Mas depois que eles deixaram o Egito, Deus não os levou diretamente à terra prometida. Em vez disso, eles acamparam na base de um monte enquanto Deus instruía Moisés. Durante este tempo, a glória do Senhor permaneceu sobre o Monte Sinai. Porém, depois de 40 dias, os israelitas ficaram frustrados com a demora. Então eles rejeitaram a Deus e seguiram o que lhes agradava. Se você se sentiu frustrado por uma temporada de incerteza que durou mais do que esperava, você não está sozinho. Esperar pode levar à decepção e à frustração. Nesses momentos, podemos permanecer tão focados em nossas circunstâncias que nos esquecemos que Deus ainda está no controle. Se Deus está no controle, podemos perguntar: então, onde Ele está? Por que nada mudou? Aqui trago para você três verdades para você lembrar. Primeiro, esperar revela o que você adora. Quando os planos dos israelitas foram adiados, eles buscaram gratificação instantânea, pois isso era o que realmente valorizavam. Quando você se sente insatisfeito com sua situação, a que você recorre? O que você focaliza revela o que você valoriza. E o que você valoriza determina o que você adora. Segundo, esperar nunca é um desperdício. Deus não estava retendo sua promessa aos israelitas. Ele estava preparando-os para ela. A linha do tempo de Deus é diferente da nossa, mas sua espera pode, na verdade, estar te preparando para os planos e propósitos que Deus tem para você. Terceiro e último ponto. Esperar nos ajuda a focar na fidelidade de Deus. A fidelidade de Deus não mudou. O Deus que pacientemente protegeu e proveu aos israelitas também venceu a morte, para que você pudesse experimentar a vida eterna. Se você está ficando cansado de esperar, procure e relembre. Procure as evidências da presença de Deus e relembre o que Ele fez por você. Isso ajudará a manter a esperança. Esperar em Deus nunca é um desperdício, porque aquele que venceu a morte ainda está no controle e Ele está sempre trabalhando enquanto você espera. Em Salmos capítulo 31, versículo 24, a palavra diz: sejam fortes e tenham coragem todos vocês que põem a sua esperança em Deus, o Senhor. Nessas últimas palavras do Salmo, o salmista olha ao seu redor e
entrega uma palavra de ânimo aos demais, dizendo que eles sejam cheios de coragem em seu íntimo. Uma palavra que precisa ser ouvida por aqueles que hoje passam por aflições e perseguições. Saiba que Deus está contigo. Não desista. Confie pacientemente no Senhor. Amém. E graças a Deus.